comemorado o dia de Modesto Roma, comemoramos no início do ano o dia de Urbano Caldeira, vamos comemorar em 1º de agosto o dia de Atiê Jorge Cury, em outubro o dia de Pelé, e essas comemorações são importantes e nós vamos mantê-las sempre, porque quem não respeita a sua história perde a sua memória. Obrigado por tudo quanto você deixou, mas muito mais obrigado ainda pelo amor que você dedicou a este clube, o Santos Futebol Clube. A emoção dos patronos do Santos, ainda mais quando o patrono é o pai da gente, né? Então a gente fica realmente emocionado.